Cadê o nosso som, bro? Para! Ah, eu quero ver esse inferno. Cuidado, cuidado. Ih, olha a demonia. Beija, beija. Beija! Welcome to my fuck life. Beija! Beija! Amigo! Amigo! Muito louca! Para! Para com isso, cara! YouTube! YouTube! Gosta de filmar todo mundo, mas ele tem que sair. Juju, vai, vai, Juju, Juju. Ah, caralho! Caralho! Oh, louco! Opa! Vocês beijam, me dão um cigarro aí. Olha, ela quer um cigarro, ela quer um cigarro. Vamos, vamos, vamos. Assim.